guerreiros, esse nevoeiro que vocês acabaram de ver aí, estão vendo ainda, é os dutos do ar-condicionado dessa caminhonete. Aqui na área a gente troca o fio de cabine assim, desta maneira. E olha só, não é só chegar e colocar um filtro. Não, tem que fazer esse serviço aí que vocês viram. Senão, essa poeira toda o cliente quando está respirando ela. Depois vamos fazer uma injeção de ar-condicionado ainda para completar. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão e o Migi. E vamos começar agora mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Sim, o seu canal preferido. O seu canal, você viu aquele que eu botei minha mão aqui, né? Você queria fazer uma fatiquisa? Ah. Vamos lá, guerreiros, vamos começar agora mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Hilux com 460 mil quilômetros rodados, 2.5. E o aviãozinho sai voando aí, ó. Sabe quem fez o aviãozinho pra ele? Menino chinês. Menino chinês fez o aviãozinho. Olha aí, menininho fazendo aviãozinho. Aqui é assim, somos uma família, gente. Somos uma família. Família Águia. Como vocês viram na introdução do vídeo, é uma caminhonete com 400 mil quilômetros. Agora vai ficar essa fatiguinha desse avião do meu orelhinho aqui. É isso aí. Vamos lá. E quem melhor para comandar essa revisão do que ele mesmo? Milionário. O Mr. Hilux. O Mr. 4x4. Senão o pessoal fica tudo dolorido, milionário. Fica tudo doloridinho. Ah. Ó, guerreiros. Removendo ali a correia, certo? Aqui, ó, tirar essa mangueira, esse tubo, né? Esse duto do filtro de ar aqui, vamos tirar fora pra gente fazer uma higienização. Vai ser feita a troca total de filtro, óleo do motor. Vamos ver aqui se o cliente autorizou a limpeza do painel, pra gente fazer um antes e depois naquele painel lá. Vamos ver. Ó, não fez, já se não fez, então nem limpeza de painel e nem, não tô vendo aqui, ó, nem limpeza de painel e nem, vamos lá, caminhonete com 466 mil, 2010, do que ano que eu falei, 2008, tá, 2010, ele não autorizou a limpeza do painel. Eu gostaria muito de fazer um antes e depois do painel da Hilux ali, beleza? Olha aí, o filtro de ar tá aqui, vai ser trocado. Vamos começar a desmontagem. Certo, vou começar a desmontagem do serviço e vamos colocar essas peças aí. Vocês vão acompanhar, claro, guerreiros. Existe, seu avião sumiu, né? Seu avião foi para outra dimensão agora. Seu avião tá perdido para sempre. E agora? Não, ele foi embora. Não tá aqui, não. Ó, não tá aqui, tá, sim. Sumiu. Ó, não tá aqui. Deixa eu mostrar. Então, guerreiros, 466 mil, obviamente, já fez várias revisões ao longo da vida dela, né? Então, aqui tá fazendo mais uma aqui conosco, beleza? Daqui a pouco a gente prossegue ali com vocês com a desmontagem do serviço. Show de bola? É isso aí. Muito bem, senhoras e senhores, vamos seguindo aqui nessa revisão de 460 mil. Olha que interessante na OS dela, ó. Inconvenientes passados pelo cliente. Trocar todos os filtros, revisar freio, tabaco. Óleo do freio, alinhamento, volante com barulho, reaperto de molejo, apertar banco, regular freio, reaperto de suspensão, barulho, câmbio, usar bardal, borracha do freio e pedal, fazer injeção, trocar a tensão da correia motriz. Tudo isso aqui que o cliente pediu, ó. A gente identificou aquelas peças ali para fazer, para atender os inconvenientes passados por ele. Retentor vazando, vamos trocar também. Certo. Então começou aí o serviço de revisão de 400 mil. Olha, o tensor da correia motriz já está trocada. E aquela peça ali. Beleza, guerreiros? Olha a folga da bucha do estabilizador.
também será trocada. Eu vou ver se com ele, se ele não autoriza limpar o painel, né? Pra gente fazer um antes e depois nesse painel aí. Muito bem, guerreiros, fazendo aquele serviço top, que faz uma diferença no, na direção, que é a troca do óleo da direção. Tá vendo esse branquinho aqui, ó? É que o reservatório foi lavado, né? E aí dessa fica manchado assim, ó, o produto dá aquela gida aqui, limpa. Aí foi lavado com água, com produto e com óleo. Olha aí, vamos abastecendo em cima, certo? Olha que beleza, a groselha. E vai soltando embaixo. Olha lá. Olha aí, soltando embaixo. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Olha aí, guerreiros, tá vendo? Vai abastecendo aqui. Vai soltando embaixo. Quando chegar limpo lá embaixo, tá trocado. E faça essa sangria com o motor desligado, ó. Já foi um litro, já vamos colocar outro litro. Eu gosto sempre de mostrar assim, que quando eu mando esse vídeo pro cliente assistir, eu mando pro cliente assistir, aí eu falo, aí ele entende de onde vai os litros que tá no orçamento. Porque você faz o orçamento de troca de óleo de direção, o Zeba coloca 1, 2 litros só, aí você coloca 4 ou 5, pergunta onde vai. Eu falo, vai na limpeza do sistema. Você vai abastecendo aqui, ó. Lá, ele baixa. O retorno está aberto. E depois que fizer a troca do fluido, que a gente vê que está sendo limpinho lá embaixo, a gente manda mais um pouco para fora. Olha aí, mais uma etapa ainda. E aqui chegando ele mesmo, o apresentador MIG. E quando a gente vê que está limpo, dá mais uma gorfada ainda, mais uma etapa. Para limpar bem, limpa o sistema, aí depois monta, fecha, o circuito fica fechado. Sabe o que eu tô lembrando aqui? Um dia um Zeba falou bem assim que esse... Um mal-vindo no canal, falou que essa caixa não tinha retorno. Meu, quem lembra disso? Faz tempo! Foi um dos primeiros comentários mal-vindo, dos mal-vindos que eu li. Caramba, cara, como é que... Aí eu fui no comentário para ver quem que era o cara é um mecânico hidráulico, gente. Você acredita que o cara falou que essa caixa não tem retorno? É doido, né? Rapaz, guerreiro, como é que pode falar que não tem retorno? O óleo vai pra onde se não tem retorno, meu filho? E esse tipo de pessoa dá dica na internet aí, o pessoal acredita. Mas é isso aí, guerreiros, ó. Seguindo com o serviço aqui, ó. Retentores da lateral. E mais alguns... alguns serviços dessa revisão de 460 mil quilômetros. Acho que essa aqui chega a 500 mil, hein? Acho que vai chegar a 500 mil e a gente vai ver. Se bem que a incrivelmente vermelha tá... Hã? Vai trocar a bandeja, pivô? Troquei já. Fogou, resolve o que o Leonardo tá mostrando aqui, ó. A bandeja, ó, fogou. Aonde vai o pivô, olha isso. Tá vendo aqui, ó? Ó. Às vezes você leva para testar, o cara fala, o pivô tá ruim, para tá bom, não, o pivô tá bom mesmo, ó. O pivô tá bom, mas a bandeja que não presta mais. Não, interessante é o seguinte, a bucha também tá boa, ó. A bucha também tá boa, mas a bandeja, olha lá, tá folgado aqui, ó. No encaixe do pivô, ó. Pivô. Então, guerreiros, olha aí, mexe aí, meio essa folga aí. Mexe a folga aí do pivô. Não, mexe com a mão, igual tava mexendo, vai. Aí, ó, guerreiros, ó. Vai. Aí, ó. Bandeja nova já tá no lugar, olha lá. É isso aí, ó. Mais uma etapa ali do óleo saindo agora e vai embora. Thank you.
guerreiros, esse nevoeiro que vocês acabaram de ver aí, estão vendo ainda, é os dutos do ar-condicionado dessa caminhonete. Aqui na Águia a gente troca o fio de cabine assim, desta maneira. E olha só, não é só chegar e colocar um filtro. Não, tem que fazer esse serviço aí que vocês viram. Senão, essa poeira toda o cliente quando está respirando ela. Depois vamos fazer uma injeção de ar-condicionado ainda para completar. Muito bem, guerreiros. Mais um vídeo daqueles que tinha o começo e não tinha o final. Aí temos uma Hilux aqui, que ela está do meio para o fim da revisão. E o perito me quer me derrubar, eu não vou cair na dele não, hein? E aí está do meio para o fim da revisão. Então vamos fazer o seguinte, vamos encerrar esse vídeo das 400 mil aí que vocês começaram. Eu tenho quase certeza que o Renato Michelini ia querer ver o painel limpo. A gabinete já saiu. Vamos encerrar com essa outra aqui. Essa tem algo interessante. Ela trocou óleo de câmbio a 20 mil quilômetros atrás conosco aqui. Colocou óleo de câmbio a 20 mil quilômetros atrás, certo? E nesse caso aqui o cliente exigiu óleo original. Portanto, foi fornecido óleo original para ele, que ele pediu. Vamos lá. Aí esse óleo com 20 mil km... Eu fiz um shorts pra colocar no canal. Assiste esses shorts aí. Toyota Hilux, troca de óleo de câmbio automático. Pessoal, vocês sempre me perguntam sobre isso, né? Qual a quilometragem da segunda troca? Esse veículo aqui está com 20 mil quilômetros, que a troca anterior demorou muito. Eu falei pro cliente, vamos trocar a próxima com 20 mil. E ele trouxe pra fazer aqui, ó, guerreiros. Ó, com 20 mil. Ó, o óleo que tá saindo com 20 mil quilômetros. Olha isso. Você vê que ele tá novinho ali, ó. Novinho não. Você vê que um vermelhinho, ele tá queimado, sujeira. E nos ímãs, guerreiros, ó, tem bem menos sujeira. Tá vendo? Olha isso aqui. Bem menos, não tá aquela coisa. O ímã grudou, mas não tá aquela sujeira que vocês já viram de espalhar. Olha o óleo aqui, ó, com 20 mil, ó. Tá vendo? Eu falei limpinho, guerreiro, força de expressão, tá? Tá bem queimado, mas tá, ainda tem um tom avermelhado. Você olha no copo aqui, ó, olha. Tem um tom avermelhado ainda, não tá aquele preto total. Portanto, óleo de câmbio após 20 mil da troca do protocolo Águia. Curte e compartilha. Viu esses shorts aí? Esse foi o cárter quando a gente tirou do veículo com 20 mil quilômetros após a troca, certo? Agora vamos lá, que eu vou mostrar para vocês o cárter limpo. Agora que a gente vai fazer novamente a troca pela diálise, beleza? Aqui ele mesmo, ó. Mr. Hilux. Agarrado na orelha. Vocês viram nos shorts aí como é que tava a sujeira desse cárter, né? Olha agora. Posso colocar? Ó, esse aqui, ó, tá vendo? Esse ímã aqui, ó, se ficar assim, o Renato Michelini não dorme direito, fica retinho. Olha quem tá trabalhando aí, ó. Apresentador MIG. Vai lá. Deixa eu tirar o flash aqui, guerreiro. Deixa eu fazer um teste aqui de imagem aqui. Panorâmica. Aí, a panorâmica é melhor? Não, né? É melhor a normal mesmo com flash, né? Não é pra mostrar esses lugares ali, ó. Olha aí quem tá trabalhando aí, guerreiros, ó. Aprendendo o protocolo Águia desde cedo, ó. Olha lá. Vamos ver se o Mig colocou certinho. Olha aí, guerreiro, certinho o Mig colocou. Olha lá. Certinho, certinho. Vamos dar só uma... Olha aí, guerreiro, certinho. Você já sabe trabalhar protocolo Águia? Sim, protocolo Águia. E aí, guerreiros? Então tá aqui, ó. Ó o óleo do câmbio que saiu com 20 mil quilômetros. Dá uma garrafa de vidro lá de óleo da Toyota aí. Olha aí, guerreiros. O óleo com 20 mil km. O filtro tá ali, foi tirado. E o outro filtro tá aqui já, novo no lugar, ó. Ó o filtro novo no lugar aí, tá vendo? Então, ó, com 20 mil km. E o óleo da Toyota, guerreiros, é esse aqui, ó. E mudou o rótulo, tá? Mudou o rótulo, não. O rótulo, a embalagem acho que continua a mesma. Ó. Toyota WS, Automatic Transmission Fluid... Especialmente formulado e testado pela Toyota, tal. Aí produzido e envasado por Cosan Lubrificantes. E aquele Toyota Genuine Parts, beleza? Então nessas caminhonetes de 2012 em diante, usa esse aqui, ó. O óleo de câmbio automático WS. Aí mudou o rótulo agora. O rótulo novo da Toyota aí, ó. Apresentando pra vocês em primeira mão, beleza? Essa caixa, esse veículo, guerreiro, também fez uma troca de coifas. Troca de caixa de direção e mais alguns serviços localizados. Vai fazer correia motriz também. Ó, esse aqui é um cliente que coloca tudo original, tá vendo? Ó? Tudo original. E a gente tinha essa troca de filtros originais aqui, ó. Ah, ô Jadilson Chaves, olha os seus filtros aqui, ó. E até a correia do Jadilson Chaves tá aqui, ó. Original correia motriz. Então vamos fazer aquele protocolo de limpeza do alojamento do filtro de ar.
certo? E vamos instalar nessa caminhonete aqui, tudo original, beleza? Então a gente vai fazer o que, guerreiros? A gente vai começou com a Hilux de 400 mil, está finalizando com essa aqui de 200 mil, né, gente? 200 e pouco, né? Deixa eu ver essa aqui quanto tempo. E ó, essa dela não tá aqui. Mas é na casa de 200 mil essa caminhonete, beleza? E vamos encerrar o vídeo. Beleza. É isso aí. Muito bem, senhoras e senhores. E começando aqui a revisão na parte de cima. Olha lá. Tirou os filtros, guerreiros. Olha aí. Esse é o milionário. Olha o capricho. Colocou na bandejinha. Esse é um exemplo de colocar na bandejinha esse menino. Filtro Toyota, original. Original também vai estar aqui dentro do alojamento. Tá instalando o filtro novo ali, ó. Aí vamos lavar a parte de compartimento. Trocou óleo da direção, né? Ah, mexeu na caixa, né? Aí, guerreiros, olha só. Trocou com a direção e olha aqui. O reservatório devidamente higienizado, guerreiros. Olha só. Para receber o óleo novo aí no sistema novo. Tudo limpo e higienizado, guerreiros. Daqui a pouco a gente coloca o óleo. Vai fazer aquele processo que você já conhece de troca aqui do óleo, beleza? A parte da parte do câmbio ali já tá pronta. Ó, filtro lubrificante. Tá lá o do combustível aqui, o secundário já tá ali. E essa caminhonete, guerreiros, tem 240.778 quilômetros. 2015, olha aí. Hilux 1515 com 240 mil. Aquela que começou o vídeo tem 400 mil, beleza? E repetindo, esse daqueles vídeos que eu tinha metade gravado, vamos fazer o final com esse veículo aqui. Show de bola? Vocês estão vendo aquele bracinho ali? É dele mesmo. O perito MIG está conferindo a caminhonete se está tudo certo no serviço. Olha a perícia. Olha a qualificação profissional. Aí conhece. Aí tem 10 anos de Toyota. Aí tem 10 anos que trabalhou na Toyota. Tem 5 de idade, mas tem 10 anos de Toyota. Olha aí, guerreiros. Foi 15 litros, milionário, para trocar esse óleo. Guerreiros, foi 15 litros de óleo para trocar esse óleo de câmbio automático após 20 mil quilômetros que trocou anterior, tá? Há 20 mil quilômetros atrás fizemos uma troca e dessa vez aqui trocou novamente, porque estava bem queimado. Aí vocês estão acompanhando aqui, olha o protocolo lá, guerreiros. Limpeza do alojamento, moldura superior. Teve que fazer um reparo no intercooler. Aí ele também foi higienizado. O óleo da direção, olha isso aqui. Olha isso, guerreiros. Olha só. Higienização total do óleo. E assim está pronto este serviço, guerreiros. E embaixo ali vocês viram o protocolo Águia, né? Ah, não vi, né? Não mostrei o cárter. Mas tá daquele jeito que vocês imaginam. Cárter pintado, higienizado. Beleza, guerreiros? Já falei a quilometragem, né? 240 mil. Caminhonete está sensacional. Beleza, guerreiros? Nota 10, né? Então isso aí, foi feito a correia motriz também. Eu falei já sobre ela, né? A correia motriz foi trocada. Olha ela aí. Correia motriz trocada. E serviço pronto. Beleza? E dessa maneira nós encerramos mais esse vídeo duplo impacto. Que para quem não está entendendo, começa com a caminhonete e termina com outra. Que era um vídeo de aquela Hilux com 400 mil, mas não peguei o final do serviço. Encerrei com este aqui. Beleza? Show de bola? Essa mãozinha vocês conhecem. Perito Miguel vai querer me derrubar. Não. Eu vou me encostar no pneu não aqui. Não vou. Vou me encostar no pneu. Olha lá. Olha aí. Ele quer me puxar de lado. Pra trás do dele ele vai puxar de lado. Vamos encerrar o vídeo. Vem. É. Guerreiros, já deu like no vídeo? Somos um canal agora de maior. 100 mil inscritos. Beleza? Vai lá. Águia Automecânica 4x4. Dá tchau pra galera. Vai lá. Águia Automecânica 4x4. Não, fala assim, ó. Águia Automecânica 4x4. Fala você então, vai. Como assim? Eu nem sei a frase. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.